Center está no ar, com óculos para si também. É um show de variedade que só a Opticenter tem. A Opticenter está no ar, com ofertas de arrasar, garantia e qualidade a um preço espetacular. Oh, Dona Odete, na Opticenter os óculos de longe ou perto só custam 25€ e os progressivos 75€. Venha para a Opticenter também!